Boa tarde, gente. Tentando fixar aqui os comentários. Boa tarde. Vamos começar? Eu tô só aqui fixando o comentário para ver a câmera. Quem for entrando aí, gente, boa tarde. Vai ser um bolo com uma guirlanda natalina, tá? Deixa eu colocar aqui para ver como é que fica. Esse filtro não tá legal não, né, gente? Vou tirar esse filtro aqui. Sem filtro! Melhor. Vou desligar essa outra, deixa eu ver se melhora. Tá na qualidade aí. Ficou melhor agora, gente? Aí, tá? Deixa eu ver aqui o espaço. Boa tarde, pessoal. O negócio ficou meio assim, mas dá pra fazer, né? O áudio tá ok. Quem for entrando aí, quem tiver na live, já vai começar. Gente, boa tarde, agora oficialmente. Eu sou Juliana Juju Torres, sou de Aracaju, Sergipe, sou parceira da FAB, já tem algum tempo, tá? Eu tô aqui hoje pra fazer essa live hoje aí na loja Choque Doce, que fica na cidade de França, São Paulo. São três unidades de loja, tá? A live é da FAB, a gente vai fazer hoje uma guirlanda natalina. Trouxe algumas coisas aqui diferentes para vocês, tá? Trouxe os macarrons pra gente decorar, trouxe fruta fresca, trouxe amora, cereja. A gente vai utilizar corante soft gel, vai utilizar bico. Vou dar a dica também da receita de chantininho. E o principal, gente, eu quero saber se vocês querem esse modelo. Eu tô pensando em fazer alguma coisa com estêncil, mesmo que seja transparente, que seja branco, tá? Algum detalhe. Mas para vocês verem como é a técnica que funciona o estêncil no chantininho, tá? Bem bacana, tá bom? Se ficar ruim o áudio, se ficar ruim o filtro, qualquer coisa do tipo, vocês avisam que eu tiro, certo? Eu vou começar apresentando os produtos da FAB, que vendem aí na loja de França, São Paulo, tá? Eles fazem venda pelo WhatsApp, são três lojas. Das pessoas que estão assistindo, eu queria saber em que cidade vocês moram. Se moram aí próximo, se são de São Paulo mesmo, são de outros estados. Quero saber se tá bom o áudio também. Eu vou sentar já já, tá? Tá ruim, né? O filtro. Tô achando, vou tirar. Tô achando. Misericórdia, pra cá. Tô achando bem ruimzinho o filtro. Agora voltou ao normal. O que acontece? Eu vou mostrar pra vocês agora. Vou passar a receita do chantininho. Vai ser uma guirlanda, né? E vou mostrar para vocês os produtos novos da FAB. A FAB tem a linha de corante, todo mundo já sabe, soft gel, né? Várias cores, que é um corante de uso geral. E também tem o New Color, que são os corantes que servem tanto para chantilly, como para pasta, como também para chocolate. É um corante que serve para as duas finalidades, o New Color. Os produtos da FAB vendem aí na loja de França, na loja França, ou na cidade de França, né? Na loja Shop Doces, aí em São Paulo. Além desses dois corantes, a FAB conta com os pós decorativos lindos da FAB. Esse eu tô com dourado aqui hoje para mostrar pra vocês. Mas tem todas as cores. Todos os tons de rosa, de azul, de verde, de laranja, todas as cores. A gente tem aí os pozinhos decorativos, todos azuis, marrom, enfim. Prata, dourado, rosé, dourado, que sai bastante agora no Natal. Então corre, aproveita aí, vai na loja aí. Choque Doces, compra os pozinhos decorativos de vocês, compra os corantes de vocês, soft gel,
para fazer aqueles bolinhos lindos, tá? Agora no Natal. Além desses produtos, tem a linha agora da Glitz, que é da Fab também. Eu não sei dizer se já chegou aí, creio que já devem ter feito pedido, né? Que são os pós neon, que é super legal. Ele é diluído com o pozinho de cereal, o álcool de cereal, tá? Na bombinha, da mesma forma. Os pozinhos neon, tem rosa, tem pink, tem laranja, tem azul, vermelho, enfim, todos os tons neon. E tem também a linha Glitz, que é a linha de glitter, tá? Tem esse aqui, tem a linha holográfica, tem a linha color, que são os glitters normais, são lindos, gente, tá? Olha que coisa linda, esse é o lilás, tá vendo? A gente não vai usar hoje, eu só tô aqui mostrando a vocês as cores dos glitters. Tô aqui com prateado também, que é lindo. Olha que coisa linda, tá vendo? Todas as cores da linha Glitz, tá? Que é da Fab. Eu trouxe aqui esse aqui perolado, não. Cristal, que é o que dá brilho em todos, que é transparente, né? Mas aqui é bem brilhoso, bem lindo. Trouxe pra gente usar hoje aqui, tá? Enfim, além disso, também tem a solução alcoólica neutra, que a gente usa pra diluir nossos pozinhos de cereal na bombinha, né? Dourado, prata, todas as cores de pó de cereal. Os corantes soft gel, new color. A linha nova, que são os corantes, né? Os pós-degradivos neon, que dilui também no álcool, na bombinha, que fazem maior sucesso, eles brilham no escuro. E a linha toda completa da Glitz, que são glitters, tá? Pra gente utilizar aí com nossas bombinhas, fazer nossos bolinhos. Esses são os produtos da Fab. Além, também tem ainda o corante líquido, que é um pequenininho, que eu não tô aqui com ele, mas tem o corante líquido, que é um pequenininho, e a gente usa realmente no dia a dia, é fantástico, realmente é fabuloso. Tá, pessoal, pessoal que tá na live aí, ainda não entrou muita gente, tá meu horário, né, 3 horas. Quem é que está presente aí, que é da cidade de França ou que é do estado de São Paulo, né? Estão 3 lojas aí, loja Choque Doce, vende todos os artigos de confeitaria, chantilly, da Fab, espátula, todos os artigos, chocolates, as linhas. Eu vi o pessoal lá fazendo muita live aí da loja. Vou passar pra vocês agora uma receita de chantilly. Tá? A marca que eu uso não vendem aí na loja, tá? Mas vende diversas marcas, ela não passou uma lista de marcas que vendem. E eu vou passar a receitazinha aí para 1 litro de chantilly, que eu gosto de utilizar aqui, tá? O segredo do chantilly, gente, pelo menos essa marca que eu uso, creio que a maioria, é gelar, né? Ele tem que estar pelo menos gelado 12 horas. E antes de bater, a gente tem que levar ele para o congelador, tá? Eu vou pegar aqui o já batido, que eu já deixei batido, porque a gente não vai evitar o tempo e também o barulho, né, na live. Você compra o chantilly aí na loja Choque Doce, põe na geladeira no mínimo 12 horas e leva pra geladeira antes de bater. Uma média de 30 minutos, tá? Esses que eu uso, que é o da Amélia, ele tem duas linhas, que é o tradicional e o supremo, que é mais firme. Um a gente deixa 45 minutos no congelador, que é o mix, né, o tradicional, e o supremo a gente deixa 25 minutos. As outras marcas eu não sei afirmar quanto tempo, porque eu não trabalho com elas, eu trabalho só com o da Amélia mesmo, desde o início, tenho parceria com eles. Mas vendem vários chantilly aí na loja, tá, Choque Doce, vocês podem estar usando essa receita que eu vou passar agora. Anotem aí. Vou pegar o chantilly, peraí. Já deixei chantilly batido aqui, tá? 1 litro. Deixei 1 litro, eu creio que a gente não vai usar tudo, mas deixei 1 litro batido. Ele tá bem firme, a gente, tá? Bem poroso, que a gente vai bater ele, vai usar ele pra gente deixar ele bem lisinho pra cobrir o bolo, tá? Nosso tema hoje no bolo é uma guirlanda natalina, certo? Anotem aí, pra 1 litro de chantilly, bem geladinho, vocês colocam aí 240 de leite em pó, eu uso leite ninho, certo? Eu não uso outro leite, eu realmente uso leite ninho integral. Então vocês botam aí 1 litro de leite ninho bem gelado, 12 horas de geladeira, no mínimo meia hora de freezer, tá? Para 240 gramas de leite ninho integral, tá? Se vocês acharem que é muito, pode usar até 220, menos do que isso não, tá? Porque ele ajuda no sabor do chantilly no ponto também. E pode estar utilizando aí, tem vários estabilizantes na confeitaria,
Tem emulsificante que usa, tem glacê real, tem merengue power. Eu usei o glacê real, você pode estar utilizando aí. Para 1 litro de chantilly, você coloca 25 gramas de glacê real, tá? Ajuda a estabilizar, ajuda a deixar ele mais firme, mais tempo de bancada, certo? Essa receita aí serve para qualquer chantilly desses aí que tem na loja, as marcas que tem na loja aí, na Choque Doces, tá? Anotem aí novamente, 25 gramas de glacê real, 240 de leite ninho, tá? Integral, e 1 litro de chantilly. Se vocês quiserem diminuir o leite ninho um pouquinho, diminui, gente, um pouquinho, tá? Diminui aí um pouquinho, deixa aí uns 200 no mínimo, tá? Separei uma parte aqui, que é o que a gente vai usar para cobrir o bolo. Eu vou fazer branco, tá? E vou usar as frutas, os macarrões que a gente fazia parte da guirlanda. Vou utilizar o bico 352, 352 da Wilton, para fazer as folhinhas mais compridas, tá? E a gente pode tentar aqui, se vocês quiserem, vou correr para dar tempo, aplicar o stencil aí no chantininho, utilizando aí o glitter, né, com a ajuda aí do glitter, da Glitz, da Fab, tá? Para fazer esse stencil aí e dar um tchan aí, que fica bem bonito, tá? Se quiserem, posso pôr dourado ou até branco mesmo, depois por cima, tá bom? Vamos começar a mexer, eu vou desativar os comentários. O chantilly tá bem grosso, gente, bem poroso, certo? Vou guardar o restante na geladeira, não se deixe em cima do balcão, não pode deixar. Ok. Se a gente deixar ele, vai perdendo a temperatura. A chantilly é uma coisa que tem que estar gelada, tá? Lembrem disso. Eu só vou tirar, só teria a quantidade que eu vou utilizar, depois se precisar de mais, a gente tira mais, certo? Passar um alquinho aqui. E vou começar a mexer aqui o chantilly, tá? Lembrando que a loja Choque Doce fica na cidade de França, São Paulo. É, são três, são a rede, são três lojas na cidade. Eles fazem venda pelo WhatsApp. É, tem todos os produtos de confeitaria, toda a linha da fábrica que eu apresentei a vocês aqui agora. Corante de colo, soft gel, a linha Glitz, os pós neon, que são novidade da FAB. A solução alcoólica, os pozinhos decorativos lindos que a gente usa para cobrir nossos bolinhos, tá? Usa bastante aí. Todos os produtos da linha de confeitaria, chocolate, espátulas, eles vendem tudo aí na loja Choque Doces. Aproveitem, entra aí no Instagram, pega o WhatsApp deles para fazer compras, tá? E a gente vai começar a mexer aqui o chantilly para tirar essa porosidade dele, que tá enorme. Eu vou hidratar ele com leite condensado. Como ele vai ser branco, né? Porque quando a gente bota corante, gente, soft gel, o corante ele é grossinho, porque é um gel, mas ele vai virando líquido quando a gente vai mexendo. Então, assim, colocar aos poucos corante, nunca esqueça disso, tá? Por quê? Pra ele não perder a textura do chantilly, né? Vai colocando corante aos poucos. Como esse vai ser branco, a gente vai hidratar ele com leite condensado. Mas você pode pôr corante e leite condensado também, não tem problema. O importante é você fazer aos pouquinhos para não perder o ponto do chantilly. Juju, e se perder o ponto do chantilly? Vocês podem levar de volta a batedeira e deixar batendo uns 10 minutinhos e ele volta a ficar o ponto novamente, bem lisinho e bem firme novamente, tá? Mas evitar perder, tirar pouca quantidade, principalmente para quem está começando. Tenha cuidado quando for hidratar o chantilly. Você pode hidratar com água, creme de leite, leite condensado ou o próprio chantilly gelado. Você pode estar hidratando aí seu chantilly antes de cobrir. Vou colocar um pouco de leite condensado, tá? Vou mexer ele até deixar ele bem lisinho pra gente cobrir nosso bolinho fake, nosso isopor. E já já vou desativar os comentários quando eu começar a decorar. Quem tiver alguma pergunta, gente, alguma dúvida, que eu falo bastante, né? Sobre chantilly, sobre bolo, sobre o uso de frutas, vocês podem deixar aí, tem uma interrogaçãozinha aí na parte de baixo. Vocês deixam aí uma interrogação, vou ter mais um pouquinho para adiantar. Vocês deixam aí a interrogação, deixam aí a pergunta quando estiver decorando o bolo. E aí eu vou respondendo a vocês, tá bom? Vamos fazer rapidinho aqui para ver se dá tempo de fazer o stencil, para fazer um bolinho bem bonito. Agora eu queria que vocês participassem mais, se ninguém fala nessa live, ninguém pergunta, não tem dúvida nenhuma.
Tem 10 pessoas, mas ninguém fala. Se quiser falar de que cidade vocês são, eu sou de Aracaju, Sergipe. Meu Instagram tá aí embaixo. Cake Dream Juju Torres, tá? Meu Instagram tá aí embaixo. A live, gente, é da FAB. No Instagram da loja aí, marca um amigo, envia aí a setinha, envia para algum amigo que tá querendo aprender a fazer bolo. Tem dúvida sobre chantilly? Tem dúvida sobre corante? Marca aí o amigo. Manda pra ele. Já tá quase bom aqui. Tá? Pra ele participar da live. Começar a seguir a loja aí. Comprar os produtos da FAB. Tá? Vou colocar mais um pouquinho, que eu quero que ele fique bem lisinho, bem fluido. Relembrando a receita de chantilly. 1 litro de chantilly. 240 de leite ninho integral. Eu realmente uso ninho. Se você quiser usar o outro, não tem problema, mas eu acho que o ninho ele deixa o ponto, o sabor melhor, tá? E 25 gramas de glacê real, que vem no pacotão de 1 quilo, é bem em conta. É cerca de R$15 um quilo. E rende bastante, vai lhe ajudar. Principalmente vocês que estão iniciando, então para vocês não perderem aí esse ponto do chantilly, tá? Já tá quase bom aqui. A gente vai cobrir o bolo. Eu vou mostrar a vocês, não se preocupem. Como ele tá agora. Ó, a diferença, tá vendo? Bem lisinho, tá bem poroso. Já tá bem lisinho, batendo. E com um pouco de leite condensado. Se for corante, tenha cuidado quando for colocar o leite condensado para hidratar. Bote aos pouquinhos, tá? Vou dar só mais uma batidinha. E ele já tá bom pra gente usar. E quando a gente vai cobrir ele, eu gosto de deixar ele bem fluido. Já bico, eu gosto de deixar ele um pouquinho mais firme. Porque vai esquentando, a gente fazendo bico, ele vai amolecendo um pouquinho, tá? Mas aqui ele já tá bom. Tá lisinho. E tá uma consistência boa. Pra gente cobrir nosso bolinho, tá? Vou desativar os comentários aqui. Quem tiver pergunta, tem interrogação aqui embaixo, é só mandar. Que a gente vai respondendo. Lembrando que essa loja fica na cidade de França, São Paulo. São 3 lojas. Nosso bolo fake aqui. Tá? É um isopor de 15 por 15. E eu vou começar a cobrir ele agora. Pra gente dar uma alisadinha nele pra poder fazer a guirlanda, tá? Vou sentar, que eu não trabalho em pé, eu trabalho sentada pra decorar. Sempre a altura do olho, é muito melhor. E hoje tá fazendo calor, vou continuar essa ligada, mas mesmo assim tá aqui. Vamos começar a cobrir o bolo, tá? Pra depois a gente decorar o restante. O chantilly já tá bem fluido, olha. Ainda firme, né? Mas lisinho. Fluidozinho. E a gente vai pôr no saco, que é pra começar a cobrir o bolo e a decorar. Quem tiver alguma pergunta, gente, deixa aí na interrogação, tá? Alguma dúvida sobre chantilly? Eu sei que tá tendo muita live de chantilly. Não é mais novidade chantilly pra ninguém. Todo mundo agora faz chantilly, né? Ensina chantilly, então tá bem mais prático. Mistura. É de leite. Mistura antes de bater. Você põe o leite ninho, põe o líquido, que é o chantilly. Põe o glacê real. Aí mistura com o batedor da batedeira. E depois pode botar a velocidade máxima até dar o ponto, que é aquele buraco no meio que faz. E pronto. É bom você dar uma misturadinha com o batedor, porque o leite é um pouquinho ruimzinho de manchar, né? Aí pra não ficar muito empelotado, você desmancha ele com o próprio chantilly, o leite. Põe o glacê. E bate velocidade máxima, tá? Até fazer um buraco no meio, cerca de 2 minutos, gente. É bem rápido que dá. Ah, Juju, não consegui o ponto do chantilly. Não fez o buraco no meio, ficou mole. Gente, leve pra gelar. Gelar mais, tá? Por quê? Chantilly, ele precisa estar gelado. Ele precisa chegar a uma determinada temperatura pra poder dar o ponto. Por isso que a gente leva ele pro freezer antes. Pra ele chegar a menos 5 graus pra gente poder dar o ponto. Isso é do produto mesmo, do chantilly, qualquer chantilly, tá? Independente de marca. Ele precisa ser refrigerado 12 horas
E precisa ser levado ao congelador antes de bater, tá bom? Fez isso, põe o leite, põe o glacê e vai dar o ponto chantilly. Pode bater um dia antes, Juju, de utilizar? Pode. Se você tiver um bolo bem cedo, você bate um dia antes, à noite. Cobre com um papelzinho firme para ficar cheio de geladeira. Se você tiver uma geladeira só para você, melhor. E você usa no outro dia. Perdeu o ponto chantilly? Perde? Não. Leva de volta para a batedeira. Deixa batendo lá com o batedor, de preferência batedor raquete. E ele volta àquele ponto normal que ele tem, que é esse ponto aqui bem firme. Tá certo? Mais dúvidas, gente? Vamos começar a cobrir esse isopor aqui, esse fake de 15 por 15, tá? Eu vou começar a fazer aqui. Cobrir todo ele. De forma mais correta possível, tá vendo? Nem muito fino, nem muito largo, mas tem que preencher corretamente. Por quê? Isso aqui vai facilitar muito na hora que você for alisar seu bolo para espatular, certo? Então, assim, quanto mais perfeito, acho que vai precisar mais chantilly. Quanto mais perfeito, mais decorado, mais arrumadinho que você preencher agora sem buracos, mais fácil vai ficar na hora de você decorar seu bolo. Gente, não saia da live, porque vai ser uma decoração linda. Eu quero usar o stencil pra vocês, tá super na moda, tá? Dá umas dicas aí pra aplicar macarrão no bolo pra vocês verem. O modelo vai ser lindo. Eu sei que devem ter várias lives nesse horário, que é um horário bem concorrido. Mas não saia da live, tá? Preenchendo corretamente até a parte de cima. Sem deixar buracos, sem deixar aberturas. Aqui em cima preenche mais correto ainda. Nada de preencher. Tem muita gente que preenche assim. Aí acaba preenchendo errado na hora, tá? E inclina um pouco a mão. Então sempre aqui, sentadinha, à altura do olho. Você vai vendo aí a parte que tá mais alta, mais baixa. Fica melhor pra você, tá? Tem um restinho aqui, não sei se vai dar. Então vou pegar mais pra bater nisso. Parte de cima, você vem aqui, é como se fosse uma continuidade, olha. E você vai preenchendo todinho. Deu. Deu? Dá conta. Quase não dá. Deu certinho, gente, olha a quantidade que eu peguei. Quase não dava. Quem tiver dúvida pode mandar, viu? Na interrogaçãozinha. Agora a gente vai começar a espatular ele. Eu uso essa espátula aqui de casa, normal. É a espátula que eu tenho, que é da minha mãe. Mas eu vou prender o cabelo, porque tô com calor. Mas se você... geralmente usa aquelas outras espátulas, que é da Mago, né? Tem outras marcas também agora, tem aquela curvinha. Mas você pode... o importante é ter essa curvatura aqui, tá? Que ela ajuda a alisar. Sempre a altura do olho, eu sempre começo por cima. Inclino ela pra frente e giro, olha. Põe no meio, dá uma inclinada virando pra você e gira. Automaticamente ela vai pra lateral do bolo. Sempre a altura do olho, que aí você vai vendo se tá nivelado certinho, né? Aqui tá um pouquinho mais alto, aí você vem, olha. E vai nivelando. Com qualquer espátula você faz isso. E deixa, tá vendo? A altura do olho, dá pra ver se tá retinho. Depois você vem com a própria espátula e vai espalhando isso aqui. Só pra tirar a marca do saco, não é pra alisar, tá? É só para ajudar, facilitar na hora que você for alisar ele com a espátula. Tem espátulas de alumínio, tem de acrílico. Eu uso muito essas aqui da Blue Star, tá? Mas você pode estar utilizando qualquer uma. Dica importante agora. Daqui a pouco eu vejo a pergunta. Alisar. O que a gente mais vê na internet é aquele bolo... funil, que é fino em cima, grosso embaixo, tudo isso, gente, é a posição da espátula e a força. Tem muita aluna, às vezes, que vem aqui, né, que eu dou muito curso, quer ficar em pé e botar, e ficar em pé assim, aí a espátula acaba ficando assim, né, vai alisando, o bolo vai ficando fino em cima e grosso embaixo.
O importante é você estar à frente do bolo, à altura do olho. O braço tem que estar inclinadinho aqui, ó, um ângulo de 45 graus, tá? Vou fazer para vocês verem do lado de cá. O bolo, essa parte aqui tem que estar topando na cake. Eu tenho que ouvir ela arranhar, topando por completo na cake. E inclina assim, tá? Isso aqui tem que topar inteiro no bolo. Não pode estar assim, não pode estar assim, não pode ter folga, tá? Bota firmeza na mão. E isso aqui tem que encostar na bandeja. Então você põe aqui, ó, tá vendo? Depois dá uma inclinadinha e gira. Não pode levantar, não pode tirar. Então sempre a altura do olho, que é pra deixar ele bem lisinho, bem retinho, né? Ah, é Franca, Franca mesmo, né? Franca, São Paulo. Cidade de Franca. É que é muita cidade, gente, a gente não conhece, né? Aí acaba lendo assim. E agora a gente vai alisar. Começa a girar, bota uma pressão, tá? E vai preenchendo aqui os buraquinhos. Da própria espátula você tira e vai preenchendo aqui os buraquinhos, tá? Novamente, vai girando, vai alisando, tá? Lembre de estar arrastando na cake, aqui colando no bolo, nada de inclinar, tá? Bota uma leve pressão e você vai girando aqui e você vai inclinando, tá bom? Pra deixar ele mais retinho, vai tapando os buraquinhos. Vamos ver onde é que é mais buraco aqui. Aqui é a parte de trás. Aqui tá menos um pouco. E você vai tapando aqui os buraquinhos. É um trabalho, na verdade, de... que a gente chama de pedreiro, né? E vai fazendo a parede e vai tapando depois com a massa. Aqui é a mesma coisa. Você vai fazendo, vai tapando, vai fazendo, vai tapando. E preenchendo até ficar. Vai em cima novamente, tá? Pra deixar nivelado de novo. Você pode fazer isso quantas vezes você quiser. Se precisar fazer 10 vezes, você faz 10 vezes. O importante é que ele fique niveladozinho. E agora novamente aqui com a espátula, tá? Estência e irlanda, tá? Ele é branquinho mesmo, uma opção minha fazer ele branco. E agora a gente vai aqui em cima, com um paninho úmido, gente, ó. A gente vai quinando a parte de cima, sempre a altura do olho, tá vendo? Primeiro você corta, né? Você tira esse excesso, assim. Vai tirando. Vai limpando, olha. Lembrando que a loja Choque Doce são 3 lojas na cidade de Franca, São Paulo, tá? Faz vendas pelo WhatsApp, vende todos os produtos da linha da FAB. Lembrando também da linha nova da Glitz, tá? Que é da FAB. Tem o Instagram Glitz, muito bom também, que é a linha completa. Tanto de glitter como dos pós decorativos neon, gente, que vai chegar aí agora... verão, né? Vem muito aqueles bolos neons tropical, o pessoal gosta bastante pra utilizar aquelas cores laranja, verde limão, né? Usa bastante. A helicóptera passando. E agora eu vou continuar aqui até passar tudinho. Agora, a altura do olho, você vem com a espátula deslizando de fora pra dentro, tá? Sempre assim, no meio, nunca lateral, nunca no meio, pra não ficar aquele monte de chantilly aqui no meio, você só arrastando. Eu gosto de fazer assim, ó, tá vendo? Em vez de fazer assim, a gente faz um pouco pesado. Paninho úmido, e você vai aí, quinando seu bolinho. Sempre a altura do olho, bem delicado, bem devagar, gente, tá? E você vai deixando aí esse aqui, ó, bem lisinho, tá bom? E aí a gente vai
deixando tudo limpinho. Sem problemas. Deixando tudo bem lisinho. Deixa eu mostrar vocês aqui. Tá vendo, olha? Finadinho. Óbvio que, como a gente tá numa live, a gente tem um pouquinho mais de pressa. Se fosse um bolo mesmo, eu faria bem mais delicado. Né? Encomenda do cliente, né, gente? Na live a gente tem tempo. Entra aí no meu Instagram, arroba cakedreams_jujutorres. Certo? Tem muita coisa aí bacana. E a gente vai... terminando. Fez isso aqui, agora a gente vai aplicar o stencil. Ah, como é, Julinha? Depois a gente termina a guirlanda, a parte de cima. Eu quero aplicar o stencil pra vocês verem. Eu vou estar utilizando aqui o glitz, tá? Cristal. Como o chantininho, ele borra se a gente colocar qualquer coisa, então a gente vai primeiro fazer uma camada de glitter na frente, que é onde eu vou colocar o stencil. Pra deixar ele, você sabe que o glitter ele deixa ele impermeávelzinho, deixa ele sequinho. Pra depois a gente aplicar o stencil e aplicar outra camada de chantilly bem fininha pra poder fazer o stencil, tá? Eu escolhi uma aqui, deixa eu mostrar pra vocês. É do meu stencil, tem um Instagram. São árvores de Natal, tá vendo que lindo? É só pra dar um toque pra vocês verem como é que faz, tá, gente? Porque ele vai ser todo branco, não vai mostrar muito. Tô aqui, tá? Com o glitter, já na bombinha. Eu coloquei o cristal. E eu vou escolher a frente do bolo, que é o fundo aqui à frente, pra gente borrifar bastante o glitter, pra deixar uma camada mais sequinha, pra poder colar os tênis. E aí vai. Cabeça pra baixo, né? Tô usando o glitz cristal, tá, gente? E aí, onde eu for aplicar o stencil, eu tenho que fazer uma camada bem generosa de glitter, tá? Pra quê? Já acabou. Pra ele não... bota outra aqui. Pra ele não destruir aí o stencil. Não borra todinho, porque o chantilly não é igual ao buttercream. O buttercream é melhor você trabalhar com isso. Porque você não precisa aplicar o glitter. O próprio buttercream você gela e ele já fica durinho. Você já consegue fazer o stencil, você consegue fazer tudo com ele, tá? Mas a maioria conhece o chantilly, né? Continuar aplicando aqui para não borrar. Na parte que a gente vai aplicar. Acho que eu vou fazer um champanhe, uma cor assim, em vez de fazer transparente. Pra ficar bonito. Dá um gastozinho aí de glitter, tô só botando na frente, aí, brilhozinho dá pra ver. Tá? Pra gente poder aplicar o stencil. Alguém tem dúvida aí, já fizeram aplicação de stencil, tá super em alta agora, né, gente? Todo bolo na maioria de stencil. Alguns não são tão delicados, eu gosto quando é mais delicado. E os desenhos, às vezes, um pouco grosseiro, eu não gosto muito, não. Eu gosto mais delicado. Agora a gente vai... sujou tudo. Agora a gente vai colocar aqui o stencil, tá? Na parte da frente onde eu borrifei o glitter, para ele não borrar o bolo. Tentar não borrar, porque o chantilly ainda assim borra um pouquinho. Eu não gosto de aplicar stencil chantilly. Eu gosto de aplicar stencil buttercream porque fica perfeito. A gente não se estressa, né? Agora eu vou colar aqui. É só encostar, tá? Que ele é uma película bem fininha. Tá vendo? Aí agora a gente vai pegar uma película, uma partezinha de chantilly. Vou pôr mais chantilly aqui. E acabou. Deixar ele bem fluido de novo. Vou deixar ele fluido, né?
botar um pouquinho de leite condensado, pra deixar ele fluidozinho, pra gente passar uma camada bem fininha aqui por cima, aplicar glitter novamente, pra poder dar o efeito do stencil e retirar o stencil, tá? Pra depois o bolo deixar gelar um pouquinho, tá, gente? Leva o bolo pra geladeira, deixa um pouquinho, mas como a gente tá na live, não dá pra deixar gelando não. E a gente vai aplicar agora com a própria espátula que tava, tá? Vamos usar as duas espátulas novamente. Vem aqui, olha, um pouquinho só e vai passando onde tem o efeito, né? Onde tem o desenho, bem pouquinho. Uma camada bem fininha, a gente tem que ser uma coisa delicada, soltou. Tem gente às vezes que prende esses stencils com alguma coisa. E às vezes ele fica soltando, tá? Só o mesmo chantilly. Eu particularmente não gosto. Pra mim que stencil foi uma coisa que foi feita pra fazer no buttercream. Que é mais prático, bonito. Olha aqui, agora vou. Não sei o que foi isso aqui. E aí a gente tira o excesso e passa a outra espátula também, tá? Vem com essa espátula agora e passa por cima para tirar o excesso. Passa bem delicado para tirar o excesso. Tá vendo? Bem fininho para deixar quase mostrando o efeito. Depois a gente vai aplicar o outro glitter. Eu não vou colocar vermelho, porque eu acho que vai ficar muito chamativo, né? Eu vou colocar o glitter champanhe da Glitz, que é lindo. Vestindo o glitter que sobrou do cristal e vou pegar um novo glitter com o champanhe, tá? Olha lá, champanhe color glitz, é linda essa cor, gente. Ó, é mais claro que o dourado, mas é linda. Coloquei toda, mas acho que a gente vai usar todo mundo. E vou borrifar aqui por cima. E vamos ver como sai, né? O bom mesmo é deixar gelando um pouquinho mais. Mas como? Como a gente tá em live, não dá pra esperar. Vou encaixar aqui. Tá encaixado. Bolo todo não, só onde você quer o efeito do estente. Aí depois a gente retira. O bom é gelar um pouquinho, que aí facilita na hora de tirar o estente, tá? Você faz isso aqui, ó, e leva de volta pra geladeira. Pode fazer no bolo inteiro, você faz uma parte, depois você pende em outra parte. Sem problema também, tá? Minha melação tá garantida. Fiz, agora vamos tirar pra ver se vai ficar bom. Tem uma parte ali que borrou. É só você ir puxando, olha. Tá vendo? Essa parte aqui. Oh, não, enganchou aqui um pouquinho. E ele sai, tá? E o efeito fica na parte que você colocou o glitter. Tá dando pra ver essa parte aqui que borrou um pouquinho.
O bom mesmo é gelar, porque aí você não borra. Essa parte tá, ficou perfeita, tá vendo? Aqui borra um pouquinho também. Por isso que eu digo, chantininho é pra fazer extenso no chantininho é um pouquinho complicado. Eu gosto mais de fazer com um que não tem erro, não tem borra, não mela. Você tira e tá tudo perfeito, tá? Pra quem não trabalha aí, pessoal de São Paulo geralmente trabalha bastante com buttercream. É mais comum aí do que aqui. Aqui é mais comum o chantilly, a gente trabalha muito com chantilly aqui. Bastante com chantilly. Buttercream quase não se vê aqui, são pouquíssimas pessoas que fazem. Aqui na minha cidade acho que só sou eu e mais umas duas que faz. Aqui é Aracaju, que é a capital do Sergipe, que já é uma cidade maior. Mas mesmo assim o pessoal não faz, tá? Só pra dar um toque, agora a gente vai fazer. Vou pegar logo aqui pra fazer o chantilly mesmo. Vou colocar o corante verde folha, tá? Pra dar uma corzinha aqui nesse verde, pra gente fazer as folhinhas. E vou botar um pouquinho do verde menta. A gente fazer um tom de verde mais escuro um pouco, para fazer as folhinhas com o bico 352 da Wilton. Vou colocar aqui para você ver isso aqui na hora de acabar, tá? Finalizar o acabamento. Aí dá uma cor bem bonita. Se eu quisesse mais forte, colocaria mais. Sem problema, mas tá bom, tá suave. Tá parecendo a cor do macarrão. Tá vendo? E agora eu vou pôr o bico pra gente deixar aqui pronto e decorar o restante do bolo da guirlanda. Quem tiver dúvida, gente, manda aí a pergunta, tá? 352 da Wilton, já mostrei antes pra quem não viu no início. O extenso é da Meu Extenso, mas só sei que na loja venda, tá? Na Shop Doces, porque o pessoal da loja também estão vendendo estêncil, né? São vários materiais. Tem estêncil em papel também, tá? Vou deixar esse aqui separado. Vou deixar aqui prontinho pra gente fazer. Escolhi a frente do bolo e a gente vai começar a arrumar. Aqui tem a amora fresca e cereja, tá? A gente podia polvilhar ela no açúcar confeiteiro, fica bom. E os macarrons. E eu vou tentar arrumar aqui a guirlandazinha pra ela ir ficando bem bonitinha. O bom de polvilhar no açúcar, açúcar de confeiteiro não, desculpa, açúcar gelado, é porque vai evitar dela estar soltando líquido, né? O bom é isso. Agora o macarrão, onde é que entra? Vai ficar grande, né? Não sei, só se eu tiver ligado. Vamos ver como é que fica aqui, viu? Pra ver se vai ficar legal. Cereja, macarrão. Depois a gente bota o toquezinho verde. Vai ficar bonito com o toque verde. Das folhinhas. Né? Mais cereja. Vou botar a mão daqui. Olha que linda ficou a amora com glitter. Vou borrifar um pouco de glitter aqui também depois. Ficou linda, a amora tá linda. Enorme. Vermelho. Gente, pra aplicar macarrão no bolo tem um segredo, tá? Vocês não perguntaram, mas eu vou falar. Ele é feito à base de açúcar. Então é o seguinte: não se pode colocar ele direto assim no chantilly, não, tá? Eu tô fazendo porque é live. Mas o correto é você mesmo, como é que diz? Vou botar um pouco de glitter aqui. Uma amora ficou bonita. Pode colocar um detalhezinho. Pode colocar um detalhezinho, pode botar um macarrão aqui na frente, deixa eu ver se também vou botar aqui. Você passa nele, sabe o quê?
chocolate cobertura, certo? Por que você tem que passar chocolate cobertura? Porque você vai impermeabilizar, isso é, o macarrão quando entrar em contato com o bolo, como ele tem açúcar, então evita dele desmanchar, tá? Aqui você pode botar um detalhezinho dourado também no macarrão. Vou botar pra vocês. Vai ficar bonito, tá? Ficou bem diferente, né? A guirlanda é diferente, né? Feita com macarrão, estêncil e as frutas. As frutas naturais, né? No caso, amora, cereja, ficou lindo. Eu gosto de bolo assim, mais delicado, tá? Do que bolo cheio de demais. Vou botar um pouquinho do pó dourado. Olha, vou fazer um detalhezinho aqui no macarrão para ficar bonito, fica bonito. E vou dissolver ele, só botar um pouquinho. Com um pouquinho de álcool de cereal, tá? E vou usar o pincel. Pincel, esse aqui eu uso pincel escolar. Mas esses aqui eu comprei numa loja de confeitaria mesmo, tá? Olha, faz a pastinha. Eu vou dar um toque aqui no macarrão, que é pra ficar mais bonito, né? Uma coisa mais suave, que é pra não ficar muito... muito informação demais. E agora eu vou usar pra fazer as folhinhas. Como minha mãe colocava a folhinha, que eu achei tão linda as folhinhas. E aí, coloca ou não coloca as folhas? Acho que eu não vou colocar. Deixa eu botar uma aqui pra ver se vai ficar bom. Ficou bonito? Não ficou legal, não. Ficou. Vou botar só umas bem pequenininhas, vai ficar discretas, tá? Umas folhinhas para dar um toquezinho verde, né? Que ele tá bem branquinho. Pra virar a guirlanda, né? Que a guirlanda sempre tem uma coisinha verde. Aí pra não ficar sem nada, eu coloquei um toquezinho verde. Tá pronto o nosso bolinho. Olha de cima, que lindo, vou tirar uma foto de cima. Espero que vocês tenham gostado, tá? A live aqui borrou um pouquinho, gente, mas não gelou. O bom é gelar no chantilinho, tá? Espero que vocês tenham gostado da live. Vai ficar salva, vou salvar agora. Lembrando que é na cidade de Franca, São Paulo, são 3 lojas, Choque Doce, vende todos os produtos da FAB. Todos para usar linha de confeitaria, chantilly, tudo. Vou deixar salva a live. Tem dica de receita, tá? Pra quem chegou agora, quem entrou por último, a receita de chantilly. Mostrei como alisou, mostrei a dica do estêncil, tá? Ficou lindo, vou tirar foto agora. Muito obrigada a todos que estão presentes, que participaram, tá bom? E até a próxima, Feliz Natal, Feliz Ano Novo, boas vendas pra todo mundo, pra quem trabalha aí com venda, né? Que tenha boas vendas aí. Nesse ano aí, muito sufoco pra todo mundo, né? Mas graças a Deus passamos... desse ano, né? Muito obrigada, gente. Um beijão. Obrigada, Fabi. Obrigada, loja aí, Choque Doces. Vou estar deixando salva a live agora. E vou mandar depois as fotos pra vocês aí dos bolinhos. Espero que vocês tenham gostado, gente. Um beijo.